Veja aí, galera, como o cano era antes. Um cano normalzinho, normal. Vai ver agora como eu deixei o cano, viu? Aí, galera, como eu deixei o cano. Virou uma caixinha de som. O cara aqui inventa de tudo. Vou botar pra tocar pra vocês verem, viu? No suporte, não gosto. Cheirinho de ser. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Olha pra mim. Fala meu nome. Joga pro homem. Fala baixinho. Olha pra mim.